Método infalível para aumentar o score do seu CPF rápido e grátis no Serasa 3.0. Nesse vídeo passo a passo, eu vou te ensinar como que você ativa a função secreta na nova versão do Serasa que chegou com a atualização que vai ajudar muito você a aumentar o seu score de 100 a 300 pontos muito rápido e totalmente grátis. Esse método já é comprovado e tem gente cobrando dinheiro para ensinar isso. Mas hoje eu vou te ensinar de forma 100% gratuita nessa nova versão do Serasa 3.0, beleza? No primeiro vídeo que eu ensinei esse método aqui no canal, nós já temos mais de 2.300 comentários positivos de pessoas dizendo que deu certo, que conseguiram aumentar o seu score para mais de 100 a 300 pontos em poucos minutos, em poucas horas, fazendo esse passo a passo. Esse é o caso do arroba MatheusGame9535, que comentou isso, ó: parabéns pelo vídeo, meu score no Serasa estava 450, apliquei esse método, hoje fui olhar o meu score e já está 718, kkkk, muito obrigado, tenha um ótimo dia e que Deus te abençoe. Eu que agradeço, muito obrigado, Matheus, por você ser generoso, voltar e deixar o seu comentário dizendo que deu certo. O método também deu certo com a arroba Graziela Cristina, que comentou o seguinte: voltei aqui para te agradecer, o meu tava ontem à noite 343 pontos, fiz bem certinho igual você ensinou e deu tudo certo, fui olhar agora pela manhã e aumentou para 506, muito obrigado. Eu que agradeço para você, Graziela, e todos vocês aí que são generosos e sempre deixa aí os comentários de vocês no vídeo. Todos esses mais de 2.000 comentários dizendo que deu certo são reais e você pode conferir indo no vídeo que eu vou deixar no card final, ou você pode comprovar você mesmo seguindo esse passo a passo desse vídeo, beleza? Tudo que eu peço para que você faça agora é deixar o seu like nesse vídeo e faça a sua inscrição nesse canal se você ainda não é inscrito, combinado? Então vamos lá, pessoal, para o passo a passo. Eu peguei uma conta aqui que tá com o score atual de 306 para a gente aplicar esse método e vocês verem que realmente funciona. O primeiro passo é justamente você saber qual é a sua pontuação atual. Então você deve entrar no site ou no aplicativo do Serasa para você conseguir ver aqui qual é a sua pontuação. Eu recomendo que você anote isso, escreva aí nos comentários desse vídeo qual é a sua pontuação atual e coloca também qual é a data de hoje que você está assistindo esse vídeo para você saber realmente que esse método funciona, porque assim você vai, né, poder voltar depois aqui no vídeo e você vai escrever se deu certo ou não para você, combinado? Não custa nada você escrever aí nos comentários qual é a sua pontuação atual e qual é a data de hoje, beleza? Esse é o primeiro passo, então eu recomendo que você faça isso agora para você seguir aí para o segundo passo. O segundo passo é você ativar o cadastro positivo. Esse é um passo que eu digo secreto, porque você só vai conseguir fazer isso usando o site do Serasa, você não vai conseguir pelo aplicativo. Então é muito importante você entrar pelo site do Serasa para você conseguir exatamente fazer esse passo a passo que eu vou te mostrar. Mas antes de eu te mostrar, é muito importante dizer para você que a pontuação sua não depende de quantas dívidas você tem, não depende de quantas contas você paga, não depende de qual é a sua renda. O que depende da sua pontuação é quais as informações você está alimentando a sua conta aqui no Serasa, com quais informações você está alimentando o algoritmo do Serasa. É muito importante vocês entender isso. Entendendo isso, vocês vão até mesmo saber por que tem muita gente que paga tudo em dia, são pessoas que têm uma renda alta, mas tem uma pontuação aqui no Serasa baixa. Por quê? Porque essa pessoa não está conseguindo fornecer as informações corretas para o algoritmo, e é por isso que essas pessoas, mesmo tendo uma boa renda, mesmo não estando negativado em nenhum lugar, elas não conseguem aumentar a sua pontuação. Se isso acontece com você, escreva aí nos comentários, né? Porque tem muita gente, vejo muita gente que diz: ah, eu não tenho nenhuma dívida, eu tenho uma boa renda, mas o meu score não aumenta. Por quê? Porque justamente você não está conseguindo fornecer as informações necessárias para o algoritmo compreender que você
você aí tem capacidade de pagamento. Então, o seu score aqui depende muito da sua capacidade de pagamento, que o algoritmo entende, e o algoritmo entende com dados, com informações que você fornece para ele. Inclusive, esse é um dos grandes diferencial da versão 3.0, no terceiro passo que eu já vou te explicar. Mas antes disso, já entendendo isso, então é muito importante você ativar o que nós chamamos de cadastro positivo. Para isso, você vai entrar no seu site, tá? No site, na versão web. Você pode entrar pelo celular, através do navegador. Quando você entra no navegador, você tem aqui essa opção chamada soluções. Essa opção não tem quando você entra pelo aplicativo, tá? Então você vai clicar aqui em soluções através do seu navegador. Depois você vai procurar aqui essa opção aqui, ó, acesso à proteção de dados, e você vai clicar. Depois, no canto superior direito, você vai clicar aqui nessas três listras que vai abrir, e você vai clicar numa opção que vai aparecer aqui. Eu vou mostrar para vocês, ó. Vou clicar novamente, três listas, e apareceu aqui essas opções. Você vai clicar aqui em conheça seus direitos. Após isso, você vai clicar aqui em acessar seus dados. Você vai clicar, vai aguardar. Se aparecer dessa maneira aqui, ó, isso significa que o seu cadastro positivo já está ativo. Se aparecer assim para você, então significa que ainda não está ativo. Você precisa enviar o seu documento com foto e que esteja também o número do seu CPF legível, tá? Então, se a sua identidade ela não tem um CPF, você vai colocar a sua identidade abaixo, você vai colocar o seu CPF. Tá? Seu CPF, no caso, seu cartão de CPF que dá certo. Ou então você pode usar aí também a sua CNH que tenha o número da sua identidade, a sua foto e também o seu CPF, tá? Você vai anexar. Depois que você anexa, vai esperar pelo menos aí 48 horas para essa atualização. Se você ainda não estava com seu cadastro positivo ativado, só de você fazer isso, você já vai ganhar uma pontuação aí de 30 a 50. Já vi gente dizendo que até 100 pontos consegue apenas com a ativação do cadastro positivo. Então faça isso. Se você já fez isso, então faça o terceiro passo que eu vou te explicar, que é o que eu achei mais legal nessa versão 3.0 do Serasa. Então, pessoal, o terceiro passo para você aumentar o seu score de forma rápida e grátis é você utilizar essa nova opção aqui, tá? Que é conecte seu banco com o Serasa e deixe o seu score mais preciso. Essa opção aqui eles estão chamando de conexão bancária, tá? Vou mostrar aqui para vocês que eles estão chamando de conexão bancária. A gente vai vir aqui, clica em soluções. Vou mostrar aqui para você que tem essa nova opção, ó, conexão bancária. A conexão bancária do Serasa é muito semelhante ao que nós já conhecemos como Open Finance, que as instituições bancárias já fazem. Clicar aqui, ó, pra gente ver, ó, a Serasa acessará os seus dados apenas em modo de leitura, não será possível realizar transações na sua conta, o acesso aos dados é feito em modo seguro, bem como seu armazenamento, e você poderá desconectar suas contas a qualquer momento. Tá? Então vou mostrar aqui para vocês como que a gente faz isso. Aqui já aparece, nós podemos ver as instituições disponíveis. Por enquanto, temos aqui as opções do Banco Itaú, Banco do Brasil, Banco Santander, Nubank e temos o Sicoob, tá? Que é o Sistema de Cooperativa de Crédito do Brasil. Então vocês, para fazer essa conexão, você precisa ter o aplicativo do seu banco que você vai fazer a conexão instalado aí no seu celular. Vou mostrar aqui para vocês fazendo aqui pelo Nubank, tá? Vamos clicar aqui Nubank e aqui já aparece as informações e aqui pede para colocar a mesma senha do aplicativo Nubank, tá? Vocês têm que ter aí a segurança no Serasa. Vocês têm que fazer isso aí e até diz aqui, ó, reforçamos que a Serasa não tem permissão para fazer qualquer transação bancária, tá? Vocês vão apenas estar fornecendo aí para eles os dados para eles conferir o extrato de vocês, movimentação bancária.
área e com isso eles vão te oferecer melhores linhas de crédito e também aumentar o seu score dependendo aí da sua movimentação bancária nesse banco, tá? E é claro que eu sempre recomendo que você faça isso apenas se você se sentir totalmente seguro. Se você seguir esses três passos, eu aposto como o seu score vai aumentar, tá? Você fazendo esses três passos que eu expliquei. Então eu te desafio em escrever aí nos comentários qual é a sua pontuação atual agora e qual é a sua pontuação depois de pelo menos 48 ou 72 horas de você seguir esses passos que eu te expliquei aqui. Por que que 48 ou 72 horas? Porque se você ainda não fez o seu cadastro positivo, não ativou o cadastro positivo, aí vai ter que esperar 48 horas para ativação. Isso já aumenta a sua pontuação. Se você fizer a conexão bancária, você vai ter que aguardar também 48 a 72 horas para você ver aí a pontuação sua aumentar, tá, pessoal? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o seu like. Eu recomendo que você clique agora aqui, ó, nesse vídeo que está aparecendo, aonde eu ensino um outro método também com mais passos para você aumentar a sua pontuação no Serasa 3.0. Muito obrigado pela sua audiência e até o próximo vídeo, pessoal!